Vai com esse ondo. Ó. Ah, barulho da merda. Ué, tem microfone, velho. Não, homem não, é. Vou usar hack pra lá, doidão. Ah, velho, só que ele vai usar hack, doido. Fala, vai. Quer perder, tu vai perder tua conta, doidão. Eu tô gravando, vou postar no meu canal. Aí lá eu vou mandar as pessoas te denunciar, beleza? Vai ter a bosta. Calma aí. Pega nada não, é perto de mim, velho. Não quer usar hack? Vou usar pra lá. Não sabe jogar de forma justa não, é daí não. Reboot. Seu boot. Bora ver. Aí, ó. Tá dando reboot. Pronto, otário. Vai morrer. Isso é pra tu aprender, dele. Eu nunca usar hack.